todos lá, né, pessoal? O Rico falou pro Mario encontrar a gente em Lanturina. Onde que é Lanturina? Eu não sei, né? Essa é a tal de Lanturina, eu não sei. Qual a costa de você que lá? Eu tenho um negócio de viagem. Alguma dessas cidades costeiras que chamam a trilha. Acho que eu vou ir liberando ali os assentamentos, pessoal. Seja o que Deus quiser, pessoal. Acho que eles estão de Antuína, não? Se alguém souber onde que é Lanturina, me fala aí nos comentários. Eu vou botando pra quebrar aqui, continuando aqui. A destruição. Tô aqui perto do Forte Médio aqui. Aqui a gente pode liberar. Aqui eu liberei tudo. Aqui no Prospere, né? Onde que eu tô? Cadê? Eu tô aqui em cima. Cidade, não tem aqui dentro dessa cidade maldita, não? Costa Sul. Meu, vai ter que ser esse aqui, né? Dá uma olhadinha, ver tem aqui. Bom. Carro estranho, parece uma fusquinha. Fosquinha que corre muito. Muito assim, né? Mas é bom. Acho essa. Fazer essa missãozinha aqui, pessoal. Carro bomba. Ué. E bota no mega carro, né? O que faz? E lá, tá muito pra caramba. O tempo tá contado, mas não é possível. Eita! Bora esse carro aqui que pra ele não tem problema, né, pessoal? Qualquer terreno é caminho. Eita! Vou jogar em tempo recorde. Já perdi o Miguel também, acho. Fica acima de 75. Eita feira! Explosão pegou o Rico aí. Mega explosão, que é isso? 4 engrenagens sem ganhar. Cabrão, hein? Mais explosivos. Aí, agora eu posso dar uma melhorada nisso aí, né?
Travou até o áudio, o que é isso? Eita. Presença inimiga na área. Unidades, respondam. Mobilização de tropas de elite autorizada. Aqui é a central. Alvo ainda no local. Encontrem ele. O áudio tá bugado, gente. Deve escutar com qualquer areia, né? Vai lá, passeio. De onde saiu esse cara aqui? O áudio deu esse tiro, já era, bugou, hein? Aviso, tanques destacados para a área de conflito. Atenção, enviando tanques para a sua posição. Tanques estão chegando na sua posição. Chato faz 10 vezes. Esse tanque é a nível 2, não tem como acompanhar esse cara. Ah, era pra melhorar alguma coisa que era conta, né? Acho que eu queria ir mais. Acho que esse lugar maldito chamado Lantuína. Aqui é a central. Tanques. Viagem rápida não é possível durante o combate. Então, fruto. Aqui, missões. Esconder os outros. Já são as missões. A caminho. Guarda depois para dois. Meu Deus. Perdeu sem querer, hein? Qual que é as missões aqui nesse inferno? Acho que eu tô aqui, faço dois assentamentos escondidos. Pode ver as coisas que eu tô aqui.
uma voltinha aqui, a gente encontra esse assentamento escondido. Tanques estão chegando na sua posição. Tropa de resposta de elite destacada para sua posição. Para frente, vamos ver. Esse passeio de dois vilarejos já não tem nada. Peguei esse cara da frente. Mais um só, que já é nosso, já essa dupla que é nossa. Aí sumiu a pressão também, pode mesmo. Pega as armas. Isso parece letal. E o tanque, o seu golpe, né? Achei um assentamento escondido já. Falta mais um. Porque não parece que não vai escondido. Vocês estão vendo isso aqui. Ah, voltou ao normal o som. Aleluia. Olha como eles têm esses bugs de fazer esses preços normais, sabe tudo. Eu acho que é tudo. Sabe esse tanque? Justo no apoio. Atenção, enviando tanques para sua posição. Aqui é a central. Tanques a caminho. Só tanque com pesado, que é isso? Esse cara apelou comigo. Vem cá, aqueles meus amigos.
destacados para a área de conflito. É, maldito. Vai lá. Reforços adicionais a caminho. Caramba. Helicópteros a caminho. Repetimos, helicópteros a caminho. Aqui é a central, enviando apoio terrestre para sua posição. Tá pesadão. Calma aí. Tanques estão chegando na sua posição. Esse tanque é meu. Aqui é a central. Tanques a caminho. Todas as unidades se encontrem e persigam o rebelde. Sai fora daqui. Destacando helicópteros para ponto de contato. Atenção, enviando tanques para sua posição. Aqui é o Kit. Todos devem descer e acabar com a situação. Nível 5. Aqui é a central. Solicitação recebida. Reforços a caminho. Tiro! É muito tiro! Ué, sai, levanta, levanta! Tanques estão chegando na sua posição. Levanta, Rico! Aqui é a primeira floresta aqui, só ficando aqui na a vista que eles derramam e eles matam ele. Aqui tem Jesus Cristo. Atenção, enviando tanques para sua posição. Tanques estão chegando na sua posição. Os tanques arregaçando tudo. Capeta. Localizem o rebelde imediatamente. Não deixem que escape. Vai. Aqui escolha é a central. Alguma coisa aqui, não, tanques a caminho. Aviso, tanques destacados para a área de conflito. Iniciando o protocolo de busca. Encontrem o alvo o quanto antes. Só falta um assentamento escondido aqui só. Eu não tô achando essa porcaria desse país aqui, de cidade. Tô aqui nesse cantinho aqui. Missões e desafios. 7 de 9 missões concluídas. Só que eles não mostram onde que é, né? Que é foda. Tem tipo a Lantuína. Acho que eu vou ir pra cá. Da outra vez tinha só essa cidade que chamava. Não, não é essa não.
Tinha uma cidade que era o nome da missão. Deve ter alguma cidade por aqui que chama Lantoína. Qual que é? Foda achar, né? Mostra a cidade com o nome, né? Será que é nessa negócio gigante aqui, quer ver? Tem uma base gigante aqui. Aqui é a central. Tanques a caminho. Agora forças terrestres adicionais para sua posição. O tanto de carro está andando, é isso. Tanques estão chegando na sua posição. Atenção, enviando tanques para sua posição. Autorizando a equipe de resposta tática em sua posição. Vai, você consegue. Não precisa nem daquele impulsor, né? Unidades em alerta. Restabelecer contato visual. Aviso. Tanques destacados para a área de conflito. Autorizando mobilização de tropas de elite em sua posição. Atenção, enviando tanques para sua posição. Aviso, tanques destacados para a área de conflito. Escondido. O alvo ainda está solto. Estabeleça o contato visual. Tanques estão chegando na sua posição. Aqui, não, Tix. Já tomaram, já na tataca já. Mobilização de tropas de elite autorizada. Aqui é minha área, meu filho. Perdemos esse perto da área. Bloqueia os seus postos. Eu quero aquele helicóptero da frente. É que é bem mais difícil de você conseguir fazer as missões, né? Não tem nada, não dá pra você ver onde estão as coisas. Esqueci que eu tava com a arma mega. Que isso? Que tiraço, hein?
Pega de novo no meio do ponto. É mesmo, cadê ele? Também. 8 tiros? Parece que 8 tiros. Vamos ver se a metralhadora não esquenta ainda, né? Ah, não, vai ficar apertando toda hora. Vou pegar essa aqui que é automática, né? Nossa, velho. Vai ficar apertando toda hora, tá certo. Vai nós que manda mesmo. Atividade rebelde relatada. Vão para as coordenadas a seguir imediatamente. Tá atirando em mim. Nossa senhora, eu mesmo tô tá difícil, né, pessoal? Deve ter alguma missão diferente aqui, velho. Vou chegar na maciota agora. Unidades para estas coordenadas. Repetindo, unidades para estas coordenadas. Enviando agora forças terrestres adicionais para sua posição. É hora. Vocês vão me matar, né? Responda! Tem alguém aí? Vou usar aqui suave. Droga! Tá, tá ali. Sabe esses vagabundos mascarados que trabalham para o Criavelo? Acho que eles são os. Central! Está protegendo aqui. Tem nada aqui, não tem que estar protegendo aqui. Está
pra essa história. O alvo não tá mais na área. Ele é tipo um postinho avançado aqui. Segure firme. Outra fita desse mapa. O alvo ainda está solta. Estabeleçam o contato visual. Arregaça tudo. Será que eu vou dominar a base sem chegar perto dela? Ah, tem um robôzinho ali. Eu vou ter muita luz aqui, né, cara? Acabou tudo, falta de levar.
Dominei já. Maciota, seu Goku. Seu Deus, pra caralho. Deixa eu abrir a porta aqui pra esses caras chatos pra caralho. Abre a porta logo, abre a porta. Aí, agora vai. Tá guardado. Nada. Pega meu helicóptero ali que eu vou resolver o carro desse demônio. No! Morri! Ué, morri como, gente? Ah, tem que destruir a turbina ali dentro. Botar umas turbinas nos canos de figurino. Com certeza. Meu Deus, o copo nem tá aqui mais. Vem. Que pode ficar essa aí. Porcaria de que tirão que é isso que eu tomei, gente. Ah, está pra cá. Ia ficar tirando lá de cima o quanto que eu quisesse, que não ia dar, né? Grande realidade. Cadê onde que abriu essa desgrama? Muito tanto tiro, gente. É muito tiro! Só essa. Vai, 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 vai. Aí. Tem essa bastante. Mais perto de mim, capeta. Morre não, Rico. Nossa senhora, o cara tá fuzilando eu aqui. Eu tô com essa metralhadora infernal, hein? Quem é o próximo? Cadê, pai? Armas, acho. Pega as armas. Sou bobo, né? Sou menino. Ficar com essa amiga. Pega o chão aí, capeta. Outra.
Essa arma é apelona pra caramba, fi. Que isso? Capeta. Já era. Dominei, fi. Tá achando que isso? Beleza mesmo, né? Olá, cidadãos de bem. Os custos de manutenção de alta potência se mostraram proibitivamente altos. Para garantir o bom uso do dinheiro dos impostos, nosso querido líder a desligou. Tanta destruição. Mas é por um bem maior, não é? Manter o status quo de uma nação estável e forte. Viva Medici! Cheers. Vou destruir tudo, né, pessoal? Uma hora eu chego na Tuína. Bom, pessoal, vou encerrar o vídeo por aqui. Se vocês gostaram do vídeo, deixem seu like para ajudar o canal a crescer cada vez mais e ser divulgado pelo YouTube. Se não são inscritos ainda, se inscrevam. E se já são inscritos, continuem seguindo o canal, pois sempre vão surgir vídeos novos de techs, unboxing, gameplays, tutoriais e tudo mais relacionado à tecnologia, pessoal. Também não esqueçam de marcar o sininho, pois sempre quando lançar um vídeo novo no canal, vocês vão receber a notificação pelo YouTube. Falando logicamente que eu lancei um vídeo novo no canal, né? Se quiserem dar aquela força pro canal compartilhando os vídeos, o façam. Desde já agradeço aí, muito obrigado pela moral que vocês têm me dado. Tá sendo de grande ajuda aí, de verdade mesmo. Bom, é isso, pessoal, até mais. Tchau!